paz do Senhor. Nós estamos dando início a mais um Serenata Manaim. E o primeiro louvor que vamos cantar, ele fala a respeito daquele momento registrado no Evangelho de Lucas, capítulo 24. Quando Jesus caminhava com dois homens e ele fez com que ia à distante, a mais longe, e aqueles homens disseram, constrangendo, fica conosco, porque já é tarde e o dia se declinou. O dia já passou, a noite está aqui, mas nesta noite, como Jesus entrou naquela casa e ficou com aqueles dois homens, Jesus quer entrar na casa do Senhor e na casa da Senhora nesta noite. Basta pedir, fica comigo, e Ele ficará ao seu lado. Oh,
Jesus, porque Ele já está contigo nesta noite. A vida tem muitas noites. Noites boas, alegres, felizes, noites difíceis. Essa noite pode ser especial para o Senhor, porque nesta noite o Senhor pode aceitar Jesus. A senhora pode ter um encontro com o Senhor Jesus. A sua alma está cansada? Você está aflito? Jesus está aqui para te dar a paz e ser alívio. Fique com Jesus. Alma cansada, não desesperes, espera em Deus, que Ele vem, que Ele vem te socorrer. Alma cansada, não desesperes, espera em Deus, espera em Deus, espera em Deus e no seu poder. Jesus. Muitas vezes na vida o que nós precisamos é chorar. Há quanto tempo o Senhor não chora? Quanto tempo a senhora não chora? Não estamos falando de chorar em qualquer lugar, perto de qualquer pessoa. Estamos falando de chorar perto de Jesus. Se o Senhor desejar, neste momento, o Senhor pode reunir sua família, ou até mesmo sozinho, o Senhor pode chorar aos pés de Jesus. E saiba, nenhuma das suas lágrimas serão desperdiçadas, mas Ele verá todas e Ele te consolará nessa noite.
auxílio divino e levando sua cruz tão pesada à beira da estrada, lamenta o destino. O Senhor tem provado seu povo, mas é vitorioso quem leva sua cruz. Se não tens esperança de vida, procura a guarida aos pés de Jesus. Chora aos pés de Jesus, porque Ele enxuga teus olhos também. Confia somente e espera no amanhecer, tua vitória vem. Chora aos pés de Jesus, derrama em prantos o teu coração. E quando o Senhor responder, saberás que o servo não chora em vão. Alegria e tudo é tristeza, e o servo com o rosto em terra, clamando e chorando, não perde a certeza de que Deus não despreza o seu povo. Na água e no fogo Ele estende suas mãos. Quando tudo parece perdido, para os teus problemas Deus traz solução. Chora aos pés de Jesus, porque Ele enxuga teus olhos também. Confia somente e espera no amanhecer, tua vitória vem. Chora aos pés de Jesus, derrama em prantos o teu coração. E quando o Senhor responder, saberás que o servo não chora em vão. E quando o Senhor responder, saberás que o servo não chora em vão. Glória a Jesus. Todos nós precisamos vencer. Que o Senhor Jesus possa te ajudar a vencer. Queremos te dizer, se a dor já passou, enquanto os louvores estavam sendo cantados, o medo da noite passou, o Senhor, a Senhora, nós já podemos glorificar. Se nós já estamos sentindo, como nós aqui estamos sentindo a presença do Senhor, nós podemos glorificar. E queremos te fazer um convite. Está aparecendo um QR Code abaixo aqui na tela. Se o Senhor, se a Senhora desejar, envie sua experiência, participe conosco no chat, dizendo que o Senhor já te ajudou, que a sua dor já foi tirada pelo Senhor. Nós podemos chorar, mas podemos glorificar, porque Ele está cuidando de nós. Thank you.
Nós estamos tarde da noite. Daqui a pouco já estaremos dormindo e estamos em paz, porque os louvores de Deus nos trazem paz. Poderemos deitar e dormir, porque o Senhor será conosco. Não precisamos temer. Muitos até cremos que o Senhor se revelará em sonhos. Sonharão com Jesus nesta noite. Ele é a porta. Que o Senhor te abençoe. Sonhei com Jesus esta noite. Um conselho Ele me deu. Não sigas por outro caminho. Céu sou eu, não sigas por outro caminho, que a porta do céu sou eu. Eu implorei a Jesus, Senhor, tem de mim compaixão. Eu vivo vagando no mundo sem consolação. Eu vivo vagando no mundo sem paz, sem consolação. Sonhei com Jesus esta noite. Um conselho Ele me deu. Não sigas por outro caminho, que a porta do céu sou eu. Não sigas por outro caminho, que a porta do céu sou eu. Uma voz me falou baixinho no fundo do coração. Vem depressa, Cristo te dá salvação. Oh, pecador, vem depressa, Cristo te dá salvação. Sonhei com Jesus esta noite, um conselho por outro caminho, que a porta do céu sou eu. Não sigas por outro caminho, que a porta do céu sou eu. Aleluia! Ele é a porta do céu. Antes do próximo louvor, nós queremos te fazer um convite. Amanhã, às 6 horas da manhã, nós teremos um momento de oração que nós chamamos de madrugada. Um momento em que apresentamos a Deus as nossas orações e Ele cuida de nós. Se o Senhor, se a Senhora estiver acordado já neste horário, convidamos a acessar
o site da Rádio Manaim, que está aparecendo aqui abaixo da tela, para participar conosco. Nós estamos dormindo, sentindo a presença do Senhor. Mas nós também podemos acordar bem de manhã, sentindo que Ele está cuidando de nós, apresentando a Ele o nosso dia, bem de manhã, embora o céu sereno. Estamos chegando ao final desse Serenata Manaim. Mas queremos agora nos dirigir ao Senhor que está trabalhando neste momento, talvez dirigindo um carro, você que está trabalhando no hospital, a senhora que está até acamada, mas participa conosco, o Senhor que está terminando o turno, a sua escala. O dia está acabando, mas Jesus está ao seu lado. O dia está finalizando, as sombras cobrem a terra, os céus, mas nada pode cobrir a presença de Deus. E que o Senhor te abençoe, e que o Senhor esteja contigo, e que o Senhor seja a tua paz, e que o Senhor e a Senhora durmam em paz, porque o Senhor Deus se voltou para nós. Finda-se este já o céu.
Thank you.